Olha, é uma praça, a Praça do Mutirão. Veja quantos erros, quantos abandonos, quantos desacertos. É uma vergonha. Bota no ar agora. Vamos apresentar um pacote de coisa mal feita. Como? Vou mostrar para vocês, começando aqui por essa placa. Prefeitura de Socorro, execução de obras e serviços de reforma da Praça do Mutirão. Praça das Mangueiras, aqui no Mutirão, do João Alves. Olha só, valor R$404 mil, prazo de contrato 5 meses. Quando é que vence? Já venceu, é hoje, em abril do ano passado. Vamos lá, ver como é que está a praça. Olha aí. Ministério das Cidades, Prefeitura e a situação da praça. Como é que está essa reforma da praça, que deveria ser inaugurada no ano passado. Olha só a situação em que está essa praça, a Praça do Mutirão. Aquilo ali é uma quadra. Tá, o alambrado até hoje não colocaram, mas eu vou mostrar para vocês uma situação que entristece, porque é o dinheiro público que está em jogo, é o dinheiro da população. É, sai prefeito, entra prefeito e ninguém faz nada, só marginalidade, a polícia vai para lá, vem para cá. E aqui está um índice muito grande de marginalidade. E desse jeito, nunca faz nada nem nada. Nós não podemos trazer as crianças para brincar, nem nada. Não traga, não, pelo amor de Deus. Eu que lhe aconselho, não traga sua criança, não. Se você ama seu filho, não traga para aqui, não. Exatamente. Vamos mostrar para vocês agora uma creche. Um projeto de creche que na realidade não é creche. Vamos lá. Olha, eu vou entrar no local aqui que não tem placa, não diz exatamente o que é. Mas a população passou que é uma creche. Vamos conhecer a creche aqui do Mutirão, do João Alves. Olha só a creche. Obra inacabada. Começando por aqui, você já vê que a calçada está inacabada. Já derrubaram os compensados. Vamos entrar aqui para ver a creche. Olha a creche, olha, dá pena, viu, Gilmar Carvalho? Olha a situação aqui do que seria uma creche. Olha o dinheiro público aqui no ralo. Isso aqui foi convênio com o governo federal. Esta creche que deveria, se pronta estivesse, atendendo crianças de mães carentes. Nessa altura deve estar no trabalho, os filhos em casa, na casa de parentes e alguns até na rua. Deveriam estar aqui. Mas a creche, né, nunca deixou de ser um projeto mal elaborado, diga-se de passagem. Nós vamos agora, só nesse pedacinho aqui, nós encontramos três obras. Nós vamos agora ao posto de saúde. Posto de saúde que está sendo reformado. Vamos lá. Bom, está aqui a ampliação da unidade de saúde. Valor total da obra, R$ 347 mil. Início da obra, tá ali, 30 de dezembro de 2016. Término da obra, 30 de junho de 2017. 7 meses de atraso e a obra tá aí, essa situação. Ó, prazo de reforma, 3 meses, olha, 3 meses aqui. Uma placa, prazo de ampliação, 6 meses, prazo de reforma, 3 meses. Nem uma coisa nem outra. Tem essa aqui, 86 mil, é uma obra que é da prefeitura, lá, e essa outra aqui em convênio com o Ministério da Saúde. A obra está andando, né? Está andando, mas é um atraso muito grande. Vocês podem ver que, pelo visto aqui, tem gente trabalhando, olha. Tem gente trabalhando, mas a obra era para ser entregue em junho do ano passado. Ou seja, 6 meses do mês do ano de 2017, mais 23 dias deste ano, né? Pois é, e a obra está empacada e o dinheiro público, a gente pergunta, onde é que anda? Por que não terminou ainda essa obra? Uma obra que era para acabar no ano passado, ainda está aqui, a passo de tartaruga. Se não quer que a notícia seja divulgada, não deixe que o fato aconteça. Douglas Magalhães, Cidade Alerta, Sergipe. Olha, tanto erro, tanto desacerto que o dono está fazendo. Meu filho, pare, senão você vai cansar, meu filho. Pare, pelo amor de Deus.